E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo, maravilhoso de reação de rap. Eu sou Douglas Povos e hoje estamos no canal aqui do MH Rap para poder ouvir, tá ligado? A sua nova música chamado aí tipo Neji do Naruto, né? Style Trap, produção Sidney Escácio, MH Rap. Vamos aqui pro modo de react, de reação. Enquanto você se inscreva nesse canal, deixa o seu like, porque tudo isso ajuda demais a gente continuar crescendo aqui na plataforma. Se quiser conversar, tá ligado? E trocar uma ideia, me siga aí nas redes sociais, porque isso é muito importante pra gente continuar crescendo nessas plataformas e assim como um todo, tá ligado? A marca Dog Channel acaba crescendo, beleza? Então, vamos lá, vamos trocar ideia. E em 3, 2, 1. Pera aí, like, play. Cedi no beat, né? MHzinho, yeah. Tendo longe demais. Com essa quer que quem cai. E eu nem jamais ai. Que a Kugana me afaste, é. Vendo longe demais. Com essa quer que quem cai. E eu nem jamais ai. Que a Kugana me afaste, é. I'm a trigram, you're gonna be. Rio Garanti. Sério, você não tem chance, não faz, sou melhor que o Lee. Só para um instante, olha seus morgasmi. É que eu sou um gênio, map, brilhante, cê tá sabendo. Prodígio, pouco marreta, arrogante, cheio de talento. Melhor do time, sozinho, gai nunca me ensinou nada. Eu escolhi meu caminho, tentei, já tá apaixonado. Tu percebe, mano, eu nunca errei. Já acertei 16. Johnny vai tentar intervir depois. É que do mar agora é sua vez. Mano, o que que você fez? Se prepara, cê vai tomar 32. Acertei, quando eu mirei, ponto vital, minha cara já foi. Quebra de lei, visualizei, mano, melhor não olhar no meu olho. Tem problema, acabei a cena, agora Johnny vai ter cheio de calma. Põe o bate bem gente na sua cara, no fundo verde cê toma porrada. Pesa 360 graus, é hack e cuxu no queixo dos otários. Se pede palmada pros rios, quebra. Exame tá subestimando, toma sequência de vapo, yeah. 128 na sua bad, meu Byakugan passa visão pros moleque. O meu punho suave tá manos errando o cash. Eu tô visualizando muito mal nessa sete. Em qualquer missão, que tu custa, irmão. Na convenção, vou passar visão. Me subestima e critica, me fala que eu sou apenas um rio da secundária. Passa nada, isso é fato. No Taijutsu, eu te amasse. Yeah, vendo longe demais. Com essa quer que quem calai. De um ninja mais ai. E a Kugana me afazia. Vendo longe demais. Nessa aqui, quem cai? Quem cai? É difícil falar, né? Trapzeira mesmo, mano. Da hora, tá ligado? Muito foda, mano. Curti a vibe da música de verdade. A gente já vai ler essa descrição aí, tá ligado? Com o nome da galera. Vamos aqui. Vamos lá. Playlist aí do Strap estilo Trap no Spotify. Canal secundário, tá ligado? Acesse a loja do mano aí também. Então, Instagram, Twitter, tudo mais. Então, vamos lá. Ficha técnica. É, Thumb, Kira, letra, MH Rap, Mix Master, MH e Sid, Beat by Sidney Escácio, tá ligado? E edição Black Light, tá ligado? Temos aqui da parceria dele também, se você quiser fazer, tem um e-mail aí, Deus no Controle. Muito, muito bravo, porque o MH Rap, ele tá com essa parada de trazer esses trap, pelo menos que eu venho trazendo aqui ultimamente, mano, combina muito com a voz dele, o flow afiado, tá ligado? E ao mesmo tempo, bastante agilidade ali, que eu quero dizer, tá ligado? Trazendo um flow um pouco mais rápido, mais flipado também, e cheio de pausas, tá ligado? Mano, é uma música, mano, independente de... É uma música de trap, isso que eu quero dizer. Independente do tema, tá ligado? Naruto ou não. Muito maneiro, velho. Muito maneiro mesmo. E pena que o Neji não, né? Não está conosco até hoje, porque é um baita personagem. Eu gostaria de ter visto mais do clã dele, inclusive, tá ligado? Porque parecia que ele tinha um peso tão grande quanto os Uchihas, mas acabaram meio abandonados, na minha modesta opinião, no anime. Me dizer, o que você achou da música? O que você achou da minha reação? Vamos trocar as ideias aqui nos comentários. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, principalmente ter aqui. E vamos trocar as ideias aí nas redes sociais. Beijo na bunda! Até a próxima, like, compartilha. Valeu, galera. E tchau, tchau!